Cara, tem alguma coisa muito estranha acontecendo agora na minha casa. Eu saí faz um tempo da casa do João Caetano e, tipo, tava acontecendo um monte de coisa muito terrível lá. Mas, desde que eu cheguei aqui, ninguém mais, tipo, das pessoas que estavam lá, tipo, me ligaram falando que aconteceu as coisas lá. Tipo, é como se nada tivesse existido e quando eu tava lá, tava acontecendo tudo. E todo mundo que tava lá viu o que tava acontecendo. Eu não tô louco. Eu não tô ficando louco. Mas... por que ninguém tá reclamando de mais nada? Cara, não faz sentido nenhum. E tipo... cara, não sei, parece que... eu acho que a melhor coisa que eu faço agora é chamar a Heloísa pra ficar aqui em casa. Porque, cara, não faz nenhum sentido isso que tá acontecendo e não tem nem explicação. Parece até que o problema é comigo. Vou chamar a Heloísa pra ficar aqui, eu só preciso da chave do meu carro. Isso foi aqui? Cara, eu achei que tinha sido na minha casa, velho. Pareceu que foi do lado daqui, cara. Vocês viram isso? Mas é bom revistar tudo, né? Cara, eu não tô maluco, velho. Eu juro. Tá, parecia que foi muito da minha casa. Quem tá aqui? Quem tá aqui? Se tem alguém aqui agora, não sai mais. Cara, eu tenho certeza que eu tinha apagado essa luz. Não, apagado não. Eu não apaguei essa luz. Meu Deus, tem alguma coisa pra me lembrar se eu sair a luz tava... e eu não fechei essas portas. Eu tenho certeza, eu não tô ficando maluco não, cara. Tem um pod aqui. Assombração ainda fuma. Que decepção. Vai pro lixo. Tá. Eu preciso da chave do meu carro. Onde eu pus a chave dele? Aqui. Tá. Tá, agora a única coisa que eu preciso fazer urgente é ligar pra Heloísa vir aqui pra minha casa. Tem que ser agora e urgente. Eu vou fazer isso agora. Minha Heloísa, atende, pelo amor de Deus. Isso. Alô? Oi, mãe. Onde você tá? Pode falar? Uhum, tá. Eu preciso de você e tem que ser, tipo, agora e urgente. Você consegue vir aqui no meu prédio? Daí eu converso com você, mas tem que ser agora. Tá, mãe. Só vem, por favor. Só vem. Só vem, Heloísa. Por favor, tem que ser agora. Tá.
Tchau. A chave do carro. Que mais? Preciso do meu chinelo. Meu celular, nossa, velho. Cara, minha cabeça tá flutuando, parece. Parece que eu não consigo pensar, raciocinar de nada, cara. Onde eu pus o meu... Acho que é mau contato. Tá. Não faz sentido. Nada faz sentido. Cara, eu preciso muito falar com você. Vem cá. Oi. Amor, eu tava com muita saudade de você. Eu, hein? Mas seu beijinho foi tão estranho. É saudade de você, vida. Era pra eu te buscar de casa, eu não sabia que você ia vir. Você demorou um pouquinho, né, cara? Amor, mas é que, tipo, você me ligou, né? Te liguei, por quê? Eu tava aqui perto, eu tava ali na derrata. O que você pegou? Ah, eu fui lá comprar uns negocinhos pra... Porque... Calcinha, Luísa? Amor, é toalha, amor. Ah. Tá. E entendi. Tá limpa aqui, cara. Tá, enfim. Tá acontecendo muita coisa e, tipo, é muita coisa estranha, muita coisa bizarra. E isso é lá na minha casa, tá? Na sua casa? É, não na casa do João. Na, literalmente na minha casa. Amor. Cara, vem cá. Sim, exatamente. Nossa, a gente saiu da casa do João, veio pra minha casa. Uhum. E eu tô sentindo tudo as mesmas coisas, os mesmos arrepios, a mesma sensação de pessoa me observando. Eu tô sentindo literalmente tudo que eu sentia na casa do João, eu sinto na minha casa. Amor, não. Você acha que eu tô mentindo, né? Ah, e eu quero não, que você fique... Você tá mentindo, vida, porque, tipo assim, você é meio... medrosinho. Você dá uma exageradinha, tipo, quando você vai falar das coisas de terror, vida. Tá, amor, mas não é verdade, cara. Você sabe que não é. Que não é verdade. Que eu... É que você tá achando que eu tô exagerando, mas não é. Não, você não deixou terminar de falar, cara. Então fala. É a hora que você começou a falar assim, aí me deu um... Um arrepio? Mas como assim, arrepio? Ah, tipo, parecia que eu tava sendo observada mesmo. Então você não viu que eu até olhei pra lá, assim? Você tá mesmo. Por mim. Te amo. Mas, o que foi? Tá chovendo agora. Tá chovendo. Tá, e vai vir chuva forte. Melhor então a gente... É melhor a gente... Subir e ficar... Subir e ir embora. Dois, pode ser? A gente... Assistir um filminho. Um filminho e uma série, pode ser? Uhum. Então. Vai ser legal. Vai, mano. Tá, ó, eu vou fazer o seguinte. A mobilidade da porta tá frouxa. Eu vou fazer o seguinte. Se a pessoa entrou aqui, ela não sai daqui. Porque se alguém entrou, isso aí vai gravar. Tá? Só tem como sair daqui? É, ou pula da sacada. É o único jeito. Tá, tem a porta da cozinha. Então isso aí não vai servir pra nada. Eu não pensei. Né? Tá. É. Tá, deixa aberto. Vamos ver passo por passo. Vê esse banheiro. Como você sabe? Tá, aqui realmente não tem nada.
Embaixo da mesa? Zap? Zap! Para de falar, senão ele aparece. Zap, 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 zap. Não apareceu. Ele fica brincando, você fica brincando. Vai, olha ali no box. Olha aqui no box. Que box? Zap, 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 zap. Ah! Ai! Você é muito besta. Você é muito besta, cara. Amor. Tá. Embaixo da cama. Não vai ter nada embaixo da cama. Ai. Tá, vida. Chama, tô segurando. Ai, a chave ficou pra dentro. A chave ficou pra dentro. Ai, Luísa, chama logo. Ele tá segurando, ele tá coisando. Chama logo, Luísa. Não, tô segurando, tá muito forte, Aqui andar tá. Eu tô sem força. Heloísa, não tem mais força. Heloísa, faz o seguinte. Vamos de escada. Chegou? Chegou. Tem alguém? Tem. Manda descer. Ninguém precisa entrar na nossa assombração. Vamos de escada. Abre a escada. Eu vou soltar. Vai, Heloísa. Desce. Heloísa, só quero saber de uma coisa. Você vai continuar essa aventura comigo ou você vai desistir? Eu sabia que tinha alguma coisa aqui. Vem cá. Entra aqui. Eu acho que já deu pra despistar o monstro. Vai. Eu acho que a gente já conseguiu despistar. Da Blaze, que é a melhor plataforma que eu conheço na minha vida de apostas. E hoje eu vou mostrar pra você como é fácil de mexer e eu vou mostrar alguns dos meus jogos favoritos que eu tenho certeza que você vai gostar. Mas lembrando, a Blaze é um site para maiores de idade, então se você não tiver 18 anos, você não pode jogar. Cara, esse site é muito fácil de mexer, muito fácil e muito simples. Para você depositar é muito fácil, só você clicar nesse bonequinho, vir depositar. O recomendado é Pix, porque cai na hora, tanto para depósito quanto para saque, tá bom? Sempre Pix é o mais recomendado, mas tem vários métodos para vocês fazer. E lembrando que se você usar o código TASP, você ganha um bônus de até 5 mil reais. Exatamente, colocou 5 mil, ganha mais 5 mil, colocou 1.000, ganha mais 1.000, colocou 100, ganha mais 100, e assim vai, vocês entenderam. E rapaziada, eu vou mostrar um dos jogos que eu mais gosto, que é o Crash. Legal, e ele pode crashar em qualquer momento e você sai quando você quiser, ele pode subir até 1 milhão de vezes, ou não sei quantas vezes, mas você tem que saber a hora de tirar. E lembra, usa esse dinheiro, que é um dinheiro que não te faça falta, tem que ser um dinheiro pra você se divertir. Ó, vou me divertir agora, eu vou colocar 4.600 reais, porque é o dinheiro que não tá me fazendo falta no momento, tá? Eu vou colocar 4.600, eu vou dobrar o meu dinheiro, e isso vai ser muito, mas muito legal. Ó, tá subindo demais. 1,50, 1,60, 1,70, 1,80, saí no 2.0, consegui dobrar o meu dinheiro para 9.483 reais. Isso foi muito pica. Então, rapaziada, se quiser jogar na Blaze, não esquece, tenha mais de 18 anos e jogue com responsabilidade e use aquele dinheiro que não vai te fazer falta. É nóis. Eu acho que eu preciso de uma ajuda. Eu vou chamar o Punheta. Tem que ser o Punheta. Pra quê?
me ajudar nisso. Eu sinto que eu preciso de um amigo. Tá. Mas de você também. Você quer continuar comigo nessa? Não. Você vai me abandonar? Ah. Vida. Qualquer coisa você me liga, né? E você vai me deixar sozinho aqui? Não, a gente liga pro punheta vir. Ele é mais forte que eu, ele é rápido. Acho que ele te ajuda melhor. Minha mãe me ligou. É? É. Aqui. Tá bom. Tô. Aham, tô indo, mãe. Tá, beijo. Você não vai ficar comigo mesmo? Você vai me abandonar nisso? Mãe, é que a minha mãe ligou, né? Eu preciso ajudar ela, mas você sabe que eu te amo. Se precisar de mim, se você achar que tá muito estranho, você pode ficar lá em casa também. Tá bom. Se cuida, tá bom, Vitor? Tá, te amo, tá? Também te amo. Beijo. É, eu tenho certeza que tudo que eu imaginei é o que menos eu esperava. O que tá me seguindo não tava seguindo o João Caetano, e sim